Aí, galera. Pegou um pau no bico da máquina aqui, ó. Na hora que eu entrei ali que der ré, ferrou o barulho. Aí eu já saquei. Ai, sacanagem. Esses bicos aqui, galera. Esses bicos tinha que ter uma proteção, né? Ó. Cortou mesmo. Tem outra câmera de ar lá em casa, eu vou dela. Eu não deixo na garagem não, eu gosto de deixar lá em casa. Enfiar ela aí e vamos embora. Ah, agora a pia tá na outra patrol. Meu Jesus. Tá na 140, ela furou o pneu também. Pneu dianteiro, eu entreguei a pia pra ele. Caça outra coisa aqui. Rapaz do céu. Vê se eu dou conta de piar com isso bem aqui. Aí você tem que baixar assim, ó, galera. Pesado pra caramba. Baixar e colocar aqui, ó. Vou pegar nessa mangueira aqui. Vou deixar bem assim pra ver. Baixar mais. Bem. E aí, galera, bora ver. A única alternativa minha por hora é isso aí, essa marreta. Tava rasgando aqui a lateral, rapaz. E foi uma falta de sorte, viu, galera? Rapaz do céu, mas... pegou justo a galha, né? Vamos baixar aqui devagarinho essa perra aí. Olha. Segurou. Aconteceu alguma coisa com ela. Vamos ver lá. Deve ter escorregado. Ela não ia quebrar, não tem como quebrar não. Só se quebrou o cabo. Pressão bruta, hein? Vamos ver se ela chega lá. Se não escorregar, né, galera? Dá
não chega pra lá. Bem aqui nessa... Fiz a lateral. Cai um pouquinho de terra, né, na estrada. Tá muito, tá seco, né? O pneu tá pegando no chão, mas não tá forçando, né, pra cortar o pneu, né? H também furou o pneu, galera. Ó, galera, não é aconselhável fazer o que eu tô fazendo, né? E é porque eu tenho que tirar essa, pelo menos tirar essa terra do meio aí pro povo passar. Pelo menos isso. Vou jogar pro lado esquerdo aqui, ó. Eu vou retornar ali, virar ali. Eu não gosto disso, que eu andar muito assim com a manga piada, né, que a gente fala. Que o peso fica todo aí na manga de eixo, né? No caso ali, no caso é do lado esquerdo, né? Segunda-feira. Foi a sexta-feira. Ó, segunda-feira. Manobrar aí pra e vazar. A caminhonete da assistência tá lá atrás, mas daqui lá tá longe, cara. Mas vai ser o jeito eu ir lá, que aqui não tem como eu ligar, né? Daqui lá onde eles estão vai dar uns... Dá uns 10 quilômetros, mais ou menos. Em quinta marcha aqui bem devagarinho. E aí vocês estão vendo aí o que que eu tava fazendo, ó. Essa ladeira aqui, lampiei esse lado de cá, ficar limpinho. Aí ia fazendo essa lateral de lá e ia fazer a saída d'água. Aí ia continuar, né? Mas aconteceu. Bom, galera, eu vou finalizar o vídeo aqui agradecendo a galera que assiste os vídeos do canal. Peço pra quem não é inscrito, se inscreva. Inscrevendo, ative o sininho de notificações, dê um like, compartilha o vídeo aí com os amigos que gostam. A gente vai sempre estar postando vídeo por aqui, preferência diariamente. Um abraço a todos e fique com Deus. Valeu, galera.